Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de número 95 desse belíssimo instrumento, harpa. Aula de número 95, iremos analisar o campo harmônico na tonalidade de Mi bemol maior. Portanto, para obtermos o tom de Mi bemol maior, necessitamos de três bemóis na armadura de clave, que são eles Si bemol, Mi bemol e Lá bemol. Vou colocar aqui na minha harpa esses três bemóis para corrigir todas as oitavas e obtermos a tonalidade de Mi bemol maior. Pronto, a harpa já está afinada em Mi bemol. Partindo da nota Mi, eu irei executar intervalos de terça e quintas, ok? E oitava para obtermos os acordes. Então, o primeiro acorde da tonalidade de Mi bemol é o acorde de Mi bemol maior. Então, temos aqui mão esquerda, primeira posição, e mão direita na segunda posição. E eu vou subindo a escala, próxima nota é o Fá. E a partir do Fá eu faço terça, quinta e oitava. E assim sucessivamente para todas as notas da escala de Mi bemol maior. Então, voltando. Iniciamos com o acorde de Mi bemol. Depois, Fá menor, Sol menor, Lá bemol maior, Si bemol maior, Dó menor, Ré diminuto e Mi bemol maior, voltando à escala. Então, novamente executando o campo harmônico de Mi bemol maior. Use a sua criatividade e module esse campo harmônico de Mi bemol maior de acordo com aquilo que você criar. Você pode criar valsas, vai subindo. Marcha. Arpejos. A tonalidade de Mi bemol, quando você estiver executando melodias, você irá utilizar esses acordes. Aqui finalizamos nossa aula de número 95. Campo harmônico na tonalidade de Mi bemol maior. Treine bastante, procure saber e ter em mente todos os acordes que compõem a tonalidade de Mi bemol maior. Bons estudos e até a próxima videoaula. Deus abençoe a todos vocês. Forte abraço.